Olá, hoje é segunda-feira, dia 5 de agosto, e está começando mais um Estação Cultura, e nosso tema inicial é literatura, claro, com as dicas de leitura do jornalista e escritor Luiz Gil, da Rádio FM Cultura, e você começa falando de um livro de não-ficção, é isso? Tudo bem? Tudo bem, Nelton, exatamente. Cenas da História, do Marcelo Ribeiro, publicação da editora AGE. Esse livro tem como subtítulo Os Fatos que Modificaram os Rumos da Humanidade. Ou seja, o autor escolheu 23 eventos históricos bem significativos e os narrou com simplicidade, mas sempre sustentando os textos com uma boa pesquisa histórica. Os leitores vão encontrar personagens bem distintos, né? Como Jesus Cristo, Cleópatra, Winston Churchill, Mahatma Gandhi, entre outros, né? O nome do livro, Cenas da História, do Marcelo Ribeiro, publicação da editora AGE. Bom, e agora você vai falar de um gênero que é uma mescla, né, de romance e reportagem, Gil. Pois é, esse aí, né? Muito além da loucura do jornalista e escritor baiano Marcelo Simões. Ele resgatou um rumoroso caso da crônica policial da cidade de Salvador, lá nos anos 1970, em que um jovem matou a própria família para ficar com a herança. O autor recria tudo o que ocorreu antes e depois do crime, naquele que muitos definem como jornalismo romanceado, né? Muito além da loucura, do Marcelo Simões, um livro da Geração Editorial, né? Eu li esse livro, é daqueles que tu economiza, sabe? De tão bom que é, tu pega e quer chegar no final e aí quer chegar no final e daí, opa! É, senão tu termina rápido demais, né? É muito bom o livro. Ah, esse é muito legal isso. E para fechar, um romance. Um romance, exatamente. Licor de Dente de Leão, do grande Ray Bradbury, um lançamento da Bertrand Brasil. O Ray Bradbury é muito conhecido como o mestre da ficção científica, mas aqui ele nos apresenta um romance sobre um menino de 12 anos que está fazendo aquela passagem da infância para a adolescência, no verão de 1928, numa cidadezinha do interior dos Estados Unidos. O menino começa a prestar atenção nos personagens que o cercam e descobre um sujeito que diz ter inventado a máquina da felicidade, um jovem que se apaixona por uma idosa de 95 anos e por aí vai. Legal, Nelto, que o livro conta com um prefácio no qual o autor revela como sua própria infância serviu de referência para o romance. Inclusive, eu já comecei a ler, também é super bacana as primeiras páginas, eu estou gostando bastante. Gil, muito obrigado pela tua participação aqui. Até segunda-feira que vem com mais dicas de leitura, então. Até lá. E desde 2006, o pintor Vittorio Gueno não expõe aqui em Porto Alegre. Após uma retrospectiva da carreira no Margues, o artista mostra uma nova série, intitulada Fileiras. A inquietação a respeito da vida contemporânea estimula a pintura deste artista. O comportamento de pessoas esperando em filas gerou uma nova série exposta na Galeria Garagem de Arte Stockinger. Como eu vivo no centro da cidade, um tema que me impressiona muito são as fileiras, são as filas, né, de ônibus, enfim. E uma hora assim eu resolvi enfrentar esse tema, assim, as filas. Comecei a fazer os menores, outros maiores, tal, daqui, depois comecei a fazer as filas em quadros grandes, né? Tanto é que tem quadros meus, ele tem mais de 200 pessoas, 200 figurinhas, assim, todas elas elaboradas e gravadas, digamos assim, mentalmente pelas figuras, né? Algumas exóticas, outras mais formais, assim. E depois um outro tema muito importante que tem nas filas é o seguinte: tu vai te dar conta que todas as pessoas, cada uma delas está com um telefone celular na mão. É a última, minha última fase que eu fiz. E as outras são as vilas urbanas que eu continuo fazendo. Como em 2006 a gente fez uma retrospectiva no Margues, 6 décadas de arte, de Vittorio Gueno, de 2007 para cá, ele não tinha feito mais nenhuma exposição. Tamara e Francisco já tinham convidado ele anteriormente, há 2, 3 anos atrás. Aquilo foram amadurecendo a ideia, né? E aí eu disse assim, ah, tá na hora de expor. Aí eles falaram esse ano de novo, e aí resolveram fazer a exposição aqui. E um novo livro, o que vai ser? O novo livro, assim, eu fiz o primeiro livro, Guia no Artista Plástico. Era para ser um livro completo. O que que aconteceu? Quando o livro foi lançado, começou a aparecer mais coisa ainda, e mais gente mostrando, olha, tem isso, tem aquilo. Porque, sabe, fomenta, né? O que era para ser um livro completo, passou a ser um livro incompleto.
Então agora a gente está formatando um novo projeto, Vitório Gueno. Obra completa, entre aspas. Porque é impossível fazer a obra completa de Vitório Gueno. É uma coisa que tu pode ficar pesquisando a tua vida inteira, nunca vai ser completo. Então, assim, o que é? Vitório Gueno, obra completa, assim, é uma tentativa de fazer uma obra mais completa, né? Então, por isso que eu digo entre aspas, né? Porque é impossível fazer completa dele, né? Esta exposição apresenta a produção recente de Vitório Gueno. Prestes a completar 90 anos, o artista tem produzido intensamente. Tem muita coisa para ver ainda, é impressionante. É muita coisa bonita. A gente pinta, né? Vai pintando. Vamos ver até onde é que eu chego. Bem, nós vamos a um breve intervalo e a seguir confira a nossa agenda cultural e tem também a presença com música ao vivo das solistas Noton Solas, que chegam a Porto Alegre para uma série de shows nos próximos dias. Estamos de volta e confira agora a nossa agenda cultural. A partir de amanhã até o dia 11, o Cine Bancários exibirá uma retrospectiva do diretor haitiano Raoul Peck. Os 6 filmes da seleção apresentam conflitos emblemáticos da injustiça social. A mostra tem apoio da Cinemateca Francesa e a entrada é franca. O espetáculo Concerto em Ri Maior, que integra o Festival de Teatro Brasileiro, explora musicalidade com 2 personagens clássicos de Palhaço, o Branco e o Augusto. Além da música, malabarismo, mágica e dança estão presentes na peça. Concerto em Ri Maior pode ser visto amanhã e quarta-feira, na Casa de Cultura Mário Quintana. Uma tola, porque a vida das pessoas não é como nos sonhos. Não vê que o seu patrão precisa de ajuda? Mas a senhora vai morrer. Quem diz que o tempo apaga as mágoas nunca amou como eu. Nos cinemas, a estreia desse final de semana foi Tabu, do português Miguel Gomes. O filme homenageia a obra homônima de Murnau, diretor símbolo do expressionismo alemão, e retrata um homem que adentra o continente africano depois de perder a mulher amada. Tabu está em cartaz no espaço Itaú de Cinema. O gosto pela aventura estava apenas adormecido. Senhora, que me deve esquecer, porque eu não passo nem nunca passarei de um desprezível malfeitor.
tanto medo. Está tudo nas suas mãos. A mão é bruta, mas a alma é sensível. So there's a room where sun or two can figure it out. If there is a there, you blow me away. O projeto musical itinerante Solistas Notam Solas está em Porto Alegre,
para 4 apresentações, e a proposta das solistas é unir diferentes cantoras e compositoras para compartilhar ideias e também propostas musicais. Sejam bem-vindas, né, novamente a Porto Alegre. Bom, eu estou aqui então com a Kika Simone. A Kika Simone, ela é gaúcha de Bagé, hoje está morando em Buenos Aires. E as outras duas companheiras da Argentina, a Vika Moura e a Ana Moli. Tudo bem? É uma proposta que nasceu justamente, então, para essa troca de experiências, Vika. Por favor, no microfone. Sim, é uma experiência que nasceu há 3 anos já. Começamos, Ale, eu e outra menina, e convidando outras garotas a compartilhar músicas ao vivo. A parte interessante da proposta é que sempre convidamos alguém novo, né? Compartilhamos as canções de cada um. Fazemos uma espécie de shuffle ao vivo, não? Onde cada um toca uma canção após a outra, sim? E intervenimos todas nas canções da outra. Ana Moli, você esteve também já, vocês já estiveram em Porto Alegre em maio. Como é que foi essa experiência há poucos meses aqui? Até elas tocaram aqui no radar nesse momento, sim, né? Sim. Por favor. Foi muito, muito boa, conhecemos pessoas maravilhosas. Estamos muito felizes de estar aqui novamente. É muito importante que a ideia de compartilhar as músicas e que a música tenha um significado do espírito de compartilhar. Acho que é importante levar para todo mundo, então... Estamos bem contentes. Fica só uma palavra, por favor. Você está morando em Buenos Aires, é isso? De Bagé para Buenos Aires. E vocês agora estão cada uma em uma cidade diferente na Argentina, né? Ali no microfone, por favor. Sim, eu fui para Buenos Aires e aí fui convidada para tocar no ciclo e venho acompanhando a Vika e a Ali desde então. E estou em Buenos Aires, Ali está em Córdoba, Vika está em Montevidelão, Uruguai. E nos juntamos e compartilhamos. A Alejandra esteve agora em Córdoba, armando para tocar com outras meninas também de Córdoba. Tem um projeto em Salta, Mar de Plata. Aqui já conseguimos alguns solistas que estão tocando com a gente também. E a ideia é expandir o projeto e que cada lugar que a gente possa levar ele se forme e continue fazendo música também, todo mundo. Falando em música, vamos tocar mais uma canção, então? Dale! Então, só para lembrar que... Então, eu tenho uma agenda bem extensa, né? Mas dia 6 de agosto, amanhã, Bar Acidente Sarau Elétrico. Solistas Noton Solas, elas são as convidadas especiais. Dale música! Espacio, la hora lenta pide permiso y con acuarela pinta las nubes de coral que está en el cielo, está en el mar como un espejo circular. Viejas palabras, las que se ordenan, nuevos deseos, los que lideran todas las rimas que van haciendo o deshaciendo. Te estoy diciendo, quiero que me escuches. En la vibración de nube y vapor, vibro con vos, vivo. Te convido de mí y somos dos unidos, unidos, unidos. Oh. En la vibración de nube y vapor, vibro con vos, vivo. Te convido de mí y somos dos unidos, unidos.
Eu estou aqui com a Kika, a Vika e a Ana Molina, do projeto Solistas no Tom Solas. E esse projeto, ele vai agregando pessoas, e estão aqui no estúdio também o Nenung, aqui do Rio Grande do Sul, e também a Mayla Hardy, que é norte-americana. É isso? Tudo bem? Nenung, como é que foi, então, essa integração com as solistas? Você que é um solista. Eu não gosto de ser solista, né? Cada vez mais eu descubro isso, assim. Então, quando eu tive a oportunidade de assisti-las a outra vez, que elas estiveram aqui, eu assisti uma única vez, e eu não entendi o que estava acontecendo, né? De fato, eu não entendi até agora. Né? E isso, para mim, é bem bom, né? Porque, na medida que eu não entendo, isso me ajuda a tentar entender. E, a partir disso, eu crio mais, né? Eu vou cada vez mais tendo confiança de que ser solo não faz sentido, né? De que a grande revolução de agora, assim, é a gente compartilhar abertamente, assim. Então, eu estou bem feliz, assim, de elas estarem aqui de novo, né? De ter de novo a oportunidade de tentar entender, sabendo que eu não vou. Né? E, a partir disso, a gente cria coisas novas e muito belas, como o que elas fazem aqui, que eu acho que, a meu ver, é a coisa mais interessante do mundo acontecendo. Que hajam em outras partes coisas similares, mas não tem nada mais bonito do que o resgate da poesia e da essência verdadeira da música, que é o que eu senti quando eu vi elas. Mayla, e essa troca entre vocês começou também pelas redes, pela internet? Não, pela última vez, elas foram aqui com Jussara Gaspar, começou um projeto chamado Mulheragem. E ela me convidou, e elas também, e um dia no estúdio conhecermos lá, e uma coisa instantânea, uma coisa natural, começou de tocar e brincar, e agora elas são minha família, né? Uma coisa bem. Você está morando onde nesse momento? Nesse momento aqui em Porto Alegre. Ah, que bacana. Faz 2 anos agora. Eu morei os últimos 10 anos em Nova York. E mudei para cá. O trabalho de vocês, né, ele se modifica, né, a partir dessas trocas? Sim. Sempre que vem alguém novo, traz algum novo instrumento também, ou alguma voz bem diferente. E as músicas vão se modificando sempre. Isso é interessante também. Que legal. Lembrando, então, que amanhã, Bar Ocidente, 8h30 da noite, quarta-feira, Teatro de Arena, 9 da noite, quinta-feira no Salute Beer, 10 da noite, e sexta-feira na Casa de Cultura Tony Petzold, 21 horas. Pessoal, muito obrigado pela participação de vocês aqui. Voltem sempre, né, para a gente poder curtir essas trocas musicais, culturais, enfim. A gente se vê na próxima edição. Tchau, tchau. Estamos encerrando, então, esse Estação Cultura. Enquanto as gurias trocam aqui de instrumentos, vocês vão tocar mais uma, né? Vamos lá! A gente vai lembrando, então, que o programa pode ser visto ao vivo sempre 15 para 1 da tarde, e às 8 horas da noite tem a nossa reprise. Bye, bye!